profissionais de educação física pelo dia de hoje. Importantíssima, a gente sabe da dificuldade que ia ser enfrentar a equipe deles, uma equipe qualificada. Vieram com o goleiro Linha, graças a Deus eu tive a felicidade aí de fazer dois gols, belo lançamento do François, o outro roubando a bola aqui na primeira linha.